Célio Júnior, do RD Bela Vista. Vitória em cima do favorito ao título. O que você espera para o restante do campeonato agora que vocês classificaram? É, com essa vitória a gente pensa em crescer na competição. A gente vinha um pouco desacreditado, mas sabia que o time da gente tem qualidade. E a gente veio hoje disposto mesmo a bater o favorito para a gente entrar com moral na próxima fase. Tá certo, então. Boa sorte no restante do campeonato. Tá aí o Bel, destaque da equipe do Tchotes. Bel, primeira vez que o Tchotes não venceu hoje. O que aconteceu hoje na partida? Pois é, a gente já veio já classificado já, né? Aí a gente falou que ia pegar uma equipe boa, mas nós vacilou no finalzinho, tomamos um gol aí pra perder a invencibilidade, mas estamos firmes pra mata-mata aí, vamos tentar ganhar esse título aqui. Tá certo, então. Boa sorte aí no restante do campeonato. Obrigado.